Bora, Luna. Cadê minha mãe, Luna? Onde é que a gente vai, Luna? E aí? A gente vai pra onde? Você acha que ela tá por aqui? Tá. Aí não? Onde? Não, essa não é minha mãe. Cadê sua avó, Luna? Cadê sua avó? Por aqui? Não? Tá. Por onde? Nossa. Por aqui. Tá. E aí? Você não achou ela ainda não? Não? Tá. Aê, achou!